Thank you.
Bom, pessoal, mais um trabalho sendo concluído. Hoje esse jarro feito a partir de uma tora de madeira, como vocês acompanharão aí no vídeo, e eu vou passar as medidas para vocês. A altura é 35 cm, 16 de diâmetro aqui da boca, e aqui na base ficou com 19 cm. Esse diâmetro maior aqui, ó, ficou com 22 cm. O diferencial dessa peça é que eu inseri esse segmentado vazado aqui no meio e ficou bem diferente e bacana a peça. Eu gostei bastante do resultado. Bom, aí o acabamento, eu usei verniz brilhante, tá? E depois que foi passado o verniz, a madeira ficou um pouco escura. Uma peça que pode ser utilizada para decoração assim ou também um arranjo. Eu vou colocar um arranjo bem básico aqui para como demonstração, ó. Também fica bem bacana. Bom, pessoal, o vídeo vai terminando por aqui. Quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esquecendo de compartilhar para dar aquele apoio de sempre. Um grande abraço a todos, muito obrigado e até o próximo vídeo.